Fazer um repeteco da panceta, né? Olha, ó. Vamos ver se tá boa, João. Tá? Tá boa? Hã? Ó. Quer testar? Vai lá então, testa aí. Tá no jeito? Então vou cortar. De cravinhos para o mundo, hein? O vídeo seu na em Austrália, Melbourne, tá com 30 milhões de views. 30! Vamos ver se tá bom. O papo tá bom, mas tem que ver se a panceta tá boa, né, João? Hã? Aí. Aí. Ó. Aí. Desmanchando, hein, Joãozinho? Limão vai? Vai. Vai?